bem-vindos a mais um vídeo do canal Dia a Dia da Mulher no Campo. Bom, galera, quem acompanha o nosso canal sabe que a gente está fazendo os vídeos para dar dicas para você que quer iniciar na pecuária leiteira. A gente já deu dicas para vocês como escolher o seu sítio, a sua chácara. Também demos dicas sobre a importância de você ter um volumoso na sua propriedade. Demos dicas de como você incluir a pastagem da sua propriedade, chácara ou sítio. Demos dicas sobre as raças, qual raça escolher. E no vídeo de hoje a gente vai ajudar vocês, vamos dar dica para vocês de qual vaca escolher: almojando, solteira ou em lactação. Bom, pessoal, o que seria uma vaca almojando? Ela é uma vaca que ela está no período de gestação dela, ou seja, ela está se preparando para produzir leite. Uma vaca solteira, o que seria isso? Uma vaca que ela nunca pegou cria, nunca teve no período de gestação ainda. E uma vaca em lactação seria o que, pessoal? Uma vaca que já está produzindo leite. Então, pessoal, agora eu vou usar um exemplo para vocês de 10 vacas. Ou 10 animais que você vai comprar para sua propriedade. Desses animais, quantas você vai comprar almojando? Quantas você vai comprar parindo? E quantas você vai comprar solteiras? Então, galera, para você chegar aqui nessa parte, você fez o seu investimento, né? Você vai querer agora produzir um leite para você poder ter uma renda e para você poder ter um giro. Então, pessoal, desses 10 animais, a dica que eu dou para vocês seria o quê? Você comprar no mínimo 5 desses animais já em lactação. Por quê, galera? Porque se você comprar esses 5 em lactação, você já vai poder vender o teu leite para você começar a ter um retorno do teu investimento. Bom, galera, então a segunda dica que eu dou para vocês seria qual? Você ter 3 dessas 10 vacas almojando. Por quê, pessoal? Porque essas 5 vacas que você tem em lactação, elas não vão ficar dando leite o ano inteiro. Vai chegar um ponto que você vai ter que interromper a lactação dela para ela ter o descanso dela. Ou seja, aí vem a importância das 3 almojando, que provavelmente elas já vão ter parido e elas vão começar a produzir leite. Então, elas vão continuar te dando, vão substituir aquelas descansando. O teu leite vai continuar produzindo, você vai continuar vendendo e a tua renda vai continuar aumentando. Bom, pessoal, então a terceira dica que eu dou para vocês seria qual? Dessas 10 vacas que você vai comprar, 2 você comprar solteira. Mas você deve se perguntar, o porquê de 2 vacas solteiras? Bom, galera, para você chegar até aqui, você teve bastante investimento, você teve um gasto a mais. Então, o interessante seria o que agora? Seria você comprar essas 2 vacas solteiras, por quê? Porque elas custam menos. Como você sabe, uma vaca de leite ela não é tão barata. Mas uma vaca solteira, ela custa menos para você. O custo vai ser mais baixo. Porém, eu dou uma dica interessante para vocês, pessoal. Você comprar ela mais próximo da idade dela de você poder inseminar. Ela um pouquinho mais velha para chegar na época de você fazer a inseminação. Por quê? Porque você, futuramente, ela vai te produzir leite. Você já tem 5 vacas produzindo leite, você já tem 13 em espera, e essas 2 solteiras, futuramente, elas vão poder produzir o leite também. Lembrando então, pessoal, quando você for comprar a sua vaca, você escolha de alguém de confiança, não de atravessadores. E outra, você quando for comprar, compra uma vaca nova. Porque se você comprar uma vaca nova, você vai poder ter ela por muitos anos na sua propriedade. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo. Quem gostou, quem não é inscrito, se inscreve no canal. Ativa o sininho da notificação, deixa o seu like e até o próximo vídeo.